Tcharam! Bom, não sei se eu tinha falado, mas com os meninos alugamos um Airbnb igual aquele lá de Mar del Plata. Estamos aqui. Lugar muito bonito. Está Joãozinho. Ah, vocês lembram do João? Joaquim. Joaquim. segunda e terceira temporada. Passiones. Cameraman. Mas ele nunca apareceu, né? Ele foi citado. É. Quem sabe na quarta temporada que vem aí. Vamos ver. Ou a quinta, pode a ser. Quinta, na quinta também. Aqui, uma cozinha. Vou virar a câmera. Entra por aqui. Aí tem uma cozinha. Totalmente equipada. Tem comida? Vamos ver se tem comida. Ah, uma estrela menos que não tem comida. Acho que tá totalmente equipada. Tem até, olha, tem fogão. Tem pra lavar roupa. Fazer churrasco. Aqui a vista. Peraí, eu vou mostrar por aqui. Vista de São Paulo. Infelizmente chovendo. Aqui uma televisão para assistir Passiones. Um espelho para se olhar. Um espelho para se olhar. Aqui lavar. Podia ser banheira, né? Bonitinho o banheiro. E o quarto. Aqui o quarto também tem vista. Pra São Paulo, cidade gris. E é isso. Estamos aqui, estamos esperando os meninos. Falta chegar Doug, falta chegar Dionísia Prada, falta chegar Filipinas. Enquanto isso, eu vou comer alguma coisa. João já comeu, não quis esperar. E nada, vamos fazer algumas coisinhas por aqui, descansar esse fim de semana. Tá garoando. Tem piscina também, vamos tentar mostrar a piscina. Espero que dê pra entrar, dá tudo certo. Não tenha muita gente. E gravar o clipe, né? Na piscina. Novo single, Lucas Kim. Estamos aqui, ainda chegou o Doug. Facundo voltou. Olá, que tal? Ai, tá. É, Mimi também, tá. Todas as Panteras Angelicais estão juntas hoje. Estamos assistindo pela primeira vez juntas. Toda a temporada, depois a gente vai ver mais 3 vezes. Tem que dar muita... Isso... Olha quem voltou de... Da Europa agora, de né? Nova York. Nova York, né? Mas foi pra Europa com a Mercedes, voltou. E agora a gente tá junto de novo. E vai gravar a quarta temporada amanhã. João, vocês já tinham visto. E hoje é dia de quê, João? Desfio. Melhor calar a boca. Desfirra. Hoje é dia de esfirra. Vamos comer esfirra. Esfirra do Habib's. E Dolly Guaraná Dolly. Guaraná Dolly. E... Draft. Oi meninas, vocês acharam que a gente estava na pior? Cissa tá na pior. Porra. Quer dizer, tá bem, né? Estamos aqui na piscina. Tomando os bons drinks. É, falta o drink. A gente tomou já. Não pode. Não pode trazer, né? Não. Se trazer, passa vazio. Ah, aproveitando um pouquinho aqui, amanhã já vai embora. Que triste. Deve ficar uns dias mais, né? Pera. Mas essa é a B-Mini. Você assistiu? Sim, assisti. Aí? Merecidíssimo aquela unha. Não. Mimi. Como não? A Bimini quer se ganhar. Frederico veio. Esse é o Vlogs? Esse é o nome Xé Miage, vai. Ah, oh, yeah. Tremendo. Garoto. Parkinson.
peraí. Você me entendeu mal. Secretamente. Como escuridão profunda. Como escuridão profunda. Tá com um filtro de bigode. Olha a sereia. Vai, vai, vamos. Ai, não quero. Já tá gravando já o videoclipe de Isso Não Me Chame. Do jeito que você me quer, não posso mentir. Eu deixo cair o reco. Cair o reco? Adivinha do contrário. Eu caí do céu. Agora estou tremendo como um diabo. Tá mesmo? Tá com brilho na esquina. Tremendo como um diabo. Te deixou a sua mente. Estamos juntos. Pra que me chame de anjo, anjo, anjo. Agora é o. Oh, yeah. É isso mesmo. Não chamo de. Oi, gente. Ai, passou todo o fim de semana com os meninos. Não gravei muito porque a gente aproveitou bastante. Já é quase 9 horas da manhã. Ou já é 9, não sei. Estou me despedindo aqui do espaço. É, a gente gostou bastante de se hospedar aqui. E, sei lá, o lugar é bem gostosinho, né? É, vou sentir saudades. Ai. Hoje é segunda-feira. A gente já vai... A gente não, eu já tô indo, né? Tô indo pra casa agora, tenho que arrumar as coisas. E hoje à noite eu viajo, já. Então, é basicamente isso, né? Já tá na hora de ir embora, de voltar para Buenos Aires. Pera. Já tá na hora de voltar para Buenos Aires. Ai, a vida, muita coisa vai acontecer esse ano. É, o ano tá só começando, falta, né? Então... É basicamente isso. É... Vou saindo aqui e nos vemos em breve. Oi, galera. Bom, já passou muito tempo. Já estou na Argentina, estou na fronteira esperando o ônibus de volta pra ir lá pra... Ai, não consigo pensar muito que está fazendo muito calor. 39 graus com sensação de 41. Podrado. Ai, muito calor. Se percebe, né? Aqui, se percebe que tá fazendo calor, né? Mas em Buenos Aires tá chovendo. E vai chover a semana inteira. Então, pelo menos algo bom. Só quando eu estiver aqui, esse próximo dia. E... É isso. Eu aluguei um... Aluguei não, eu reservei num hotel aqui. Pra passar essa noite, porque o meu voo é só amanhã. Então, quando eu chegar lá, eu gravo e eu mostro melhor, porque eu preciso tomar um banho apenas. Eu tô aqui sentada esperando. Mas é isso. Já estou na Argentina, chicas. Que namo. Banheiro compartido. Aqui estou. Não chore por mim. La naturaleza. Sim. Muito bonito o lugar. Bom dia. Bom dia.
Tá vendo? Esse é o alojamento que eu fiquei aqui, muito bonito. E nada, eu já tô indo embora, já é 11 horas. Passei toda a noite, ontem eu fui na piscina. Muito bonito, muito calor, já tá. São 11 horas da manhã, tá fazendo 33 graus já. E nada, espero voltar pra conhecer mais lugares. E quem sabe eu fico aqui. Olha também quem tem aqui. E é isso, gente. Agora vamos para o aeroporto e voltar para Buenos Aires, né? Bom, vou gravar assim que eu estou gravando já do meu ring light que eu ganhei de presente. Já estou na minha casa, como vocês podem ver. E muitas coisas aconteceram, vocês viram aí, né, nesse decorrer. Nesse exato momento, estou tendo uma sensação estranha, porque... Ai, peraí, deixa eu apagar a luz pra dar melhor enfoque. É uma sensação estranha, porque toda vez que eu ia pro Brasil, eu demorava muito tempo pra vir de novo. Então, isso quer dizer que eu venci. Estou feliz por isso. E, nada, muitas emoções de coisas que aconteceram aí, as pessoas que eu reencontrei, teve pessoas que não deu tempo. E é isso, 2022 está começando e muita coisa vem por aí esse ano. Eu estou muito feliz e muito ansioso pra tudo que vai vir. E nada, muito obrigada a todo mundo que tá aí desde sempre e continua. E se acaba aqui o vlog da viagem ao Brasil. E agora vamos ter muita coisa esse ano. Ai, meu Deus, as minhas aulas começam daqui a alguns dias também. Então... é aquele ditado, meninas. Mas é isso. Bom, espero que vocês tenham gostado. E obrigado por ter visto esses vídeos até aqui. Até a minha chegada de volta ao meu quartinho. Se você gostou, dá o seu like, comenta, compartilha. Não se esqueça de se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos. E vai ter muita novidade esse ano. Um beijo e até a próxima. Tchau!